E, ó, cerca de 20 toneladas de alimentos que foram doados à PRF durante a campanha Estrada Solidária serão distribuídos a instituições assistenciais do estado de Goiás. Os alimentos foram arrecadados ao longo do mês de julho, aproveitando o período de férias escolares, para convocar os viajantes a fazerem um gesto de solidariedade, deixando alimentos não perecíveis nas unidades da PRF localizadas nas rodovias de todo o país. Então, você quiser fazer essa doação aí, ajudar uma família que está precisando, né? Se você vai passar por uma unidade do posto da Polícia Rodoviária Federal aí no seu trajeto, não custa nada você colocar um quilo de arroz, um litro de óleo, né? O que você puder fazer uma doação de alimento não perecível, porque a PRF vai fazer a distribuição desses alimentos e, é claro, vai chegar a quem precisa.